O dia hoje aqui no Rio de Janeiro foi de muito sol. E quem não participou dos eventos aqui no Rio Centro, aproveitou o sábado para visitar outros eventos montados em vários pontos da cidade. No Museu de Arte Moderna foi inaugurada a Arena Socioambiental, um espaço de debates e também de comercialização de alimentos, artesanatos e cosméticos produzidos de forma sustentável. O dia começou com espaço e voz para pessoas engajadas na questão ambiental. Eu vim pedir um pouco de amor à natureza, porque eu creio que amar a natureza faz bem ao coração e que a natureza é o maior patrimônio da humanidade e temos que preservá-la como preservamos a nossa própria vida. É parar com o desmatamento, porque a indústria de carro, de moto, crescendo, aí acaba com todos os seres viventes da nossa, do nosso mundo. Não existe crescimento degradando a natureza, as praias, poluindo. A gente não vive num ambiente limpo. Assim, muitas das vezes por falta assim, de capricho, de consciência da gente mesmo, né? Para dar eco a essas vozes, foi inaugurada neste sábado nos jardins do Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, no Flamengo, a Arena Socioambiental, um espaço específico do governo brasileiro para dialogar com a sociedade civil sobre a promoção do desenvolvimento sustentável. Eu acho que isso aqui é absolutamente a expressão da democracia e é aquilo que o multilateralismo prega nas Nações Unidas, quer dizer, onde todos os países são iguais, cada um tem um voto, obviamente onde você acolhe a diversidade das nações, dos seus povos e onde você tem que construir consensos. A Arena Socioambiental tem estandes com trabalhos de agricultores familiares e de cooperativas de várias partes do país. A ideia é expor o Brasil que dá certo, com soluções de geração de emprego e renda, sem degradar o meio ambiente. Aqui nós temos vários produtos da sociobiodiversidade, são cadeias de produtores da agricultura familiar, extrativistas. Algumas dessas cooperativas eram de pessoas muito pobres e hoje já estão organizadas, mostrando que a participação da sociedade, a presença e a decisão do Estado promovem uma modificação no padrão de produção e de consumo. E é isso que nós queremos e é isso que nós vamos mostrar na Rio Mais 20. Na abertura oficial da área chamada Encontros Globais, com capacidade de 350 lugares, ministros sentaram para ouvir a sociedade civil. O fato de o governo não querer ficar apenas lá no Rio Centro e vir para cá e fazer essa grande arena, na verdade, é como que isso aqui fosse um grande orelhão em que o governo quer ouvir. Até a próxima sexta-feira, último dia da conferência Rio Mais 20, vão acontecer 14 debates como este, aqui na Arena Socioambiental, inaugurada neste sábado. Neste espaço e na internet, o governo brasileiro quer mostrar que o desenvolvimento sustentável só é possível com a inclusão social e a erradicação da pobreza. Os ministros ainda responderam a perguntas feitas pela internet, em tempo real. Conectada às redes sociais mais populares, como Facebook e Twitter, a Arena Socioambiental pretende aumentar a troca de experiências por um mundo melhor. A programação completa da Conferência das Nações Unidas está no site da Rio Mais 20. Amanhã, a partir das 11 horas da manhã, a TVNBR transmite ao vivo o primeiro diálogo do domingo, direto daqui, do Rio Centro.